Oi gente! Hoje eu vou falar um pouquinho sobre o desfraude. Essa é uma época de muita ansiedade para as mães. Quando começar o desfraude, qual a melhor hora, como fazer? Fica comigo até o finalzinho do vídeo, porque você vai ver algumas dicas de como desfraudar o seu filho. Se você ainda não é inscrito no meu canal, inscreva-se no meu canal, ative o sininho das notificações para você receber um aviso sempre que eu postar um vídeo novo. Não se esqueça de dar um gostei, um like. Quando você gosta do vídeo, o YouTube mostra para mais pessoas e mais pessoas ficam sabendo como desfraudar o seu filho. Muitas mães acham que quanto antes desfraudar a criança, mais inteligente e mais esperta ela é. Isso não tem nada a ver com inteligência ou esperteza. Isso tem a ver mais com maturidade neurológica e é muito variável de criança para criança. Quando iniciar o desfraude? Geralmente depois dos dois anos. A criança já tem que estar tá falando, se comunicando, e quando ela começar a avisar, aprender o nome, xixi, cocô, você começa a ensinar a criança a usar o troninho ou vaso sanitário. Algumas crianças têm medo do vaso. Hoje em dia tem muitos redutores diferentes, tem troninho com música. Vê qual que vai ser mais legal para o seu filho, qual que vai ser mais estimulante para ele. Essa fase tem que ser feita com muita tranquilidade, sem estresse e sem repreensões para não causar nenhum tipo de trauma para a criança. Procure usar roupas fáceis de tirar para a criança poder tirar. Acidentes são comuns. Evite não repreender a sua criança. É normal, a criança ainda está aprendendo a identificar. Muitas vezes no início eles avisam quando fez: fala xixi, aí vamos fazer xixi na hora que você leva, a criança já fez. Ou às vezes você oferece para a criança fazer xixi, a criança fala que não, dá cinco minutos, escapa o xixi. Isso daí tudo é muito normal. Procure sempre, a cada momento, quando você começar o desfraude, lembrar a criança. Leva toda hora, cada duas horas, aí você vai vendo a necessidade da criança. Insista com muita tranquilidade, sem muito estresse, sem muita ansiedade. O desfraude diurno, geralmente, a partir dos dois anos que a criança já começa a se comunicar, já dá para iniciar. O noturno, até quatro, cinco anos, é normal. Cada criança é de um jeito. Quando que você vai saber quando tirar a fralda noturna? É quando a criança começar a acordar com a fralda seca, já está na hora de tirar. Muitas crianças, às vezes, é, têm preguiça de. já está até grandinha, já consegue segurar o xixi, mas à noite não tem aquela capacidade de despertar para ir no banheiro. E aí, se você deixa a fralda, a criança acaba ficando preguiçosa para ir no banheiro. Isso aí tem que ser muito bem administrado, procure deixar a troca de lençol, troca de roupa sempre à mão caso haja algum acidente. Quando for iniciar o desfraude noturno, procure duas horas antes da criança dormir, dá uma restringida nos líquidos, coloque a criança para ir no banheiro antes dela dormir. Se por acaso você, né, os pais forem dormir um pouco mais tarde, coloque novamente a criança para não ter que despertar na madrugada. Muitas vezes isso já costuma dar certo. Lembrando que os escapes noturnos até seis anos podem acontecer. Evite iniciar o desfraude muito cedo. Se a criança não está falando, não está na hora ainda de começar o desfraude. Procura usar roupas fáceis de tirar para a criança é, se sentir mais confortável para poder tirar a roupinha para poder ir no banheiro. E não pressione a criança para fazer xixi logo. Tem que ter bastante paciência. Seja bem paciente, motive o seu filho, elogie se ele fizer direitinho. Ajude o seu filho a se familiarizar com o peniquinho e com o banheiro. O segredo todo do desfraude é a paciência e a motivação da criança. Evite repreender quando a criança tiver algum tipo de escape. Espero que você tenha gostado do vídeo. Até o próximo vídeo.